difícil de acreditar que haja tanta neve na África, um continente conhecido pelo seu calor. Desde as terras altas do Ruwenzori, em Uganda, desponta uma das nascentes mais emblemáticas do Rio Nilo. Desde a antiguidade, diversos exploradores tentaram em vão se aventurar por estes locais inóspitos, mais conhecido como as Montanhas da Lua. Ruwenzori está localizado no sudoeste de Uganda, próximo à fronteira com o Congo, uma cadeia de montanhas com 120 quilômetros de comprimento por 65 de largura. Às 6h43 da manhã, estamos aqui na entrada do parque, Ruwenzori National Park, com o amigo Ronald, nossos guias ali, Robert e William, the best guide of Ruwenzori. Valeu, galera! O tempo normal para esta expedição é de 6 dias, mas decidi fazer em apenas 3. Sendo assim, já imaginava que aquele primeiro dia ia ser bastante desafiador para vencer os 18 quilômetros até o campo Bujuku Baixo. Corro Bridge, 2 quilômetros de caminhada, tudo bem. Muitos rios e cachoeiras por todos os lados. 3,5 quilômetros, vou cruzar aqui a segunda ponte. O sol aparece e tudo fica mais bonito. Uma das clareiras abertas na mata, sou apresentada a um simpático morador, um camaleão de 3 chifres que me olha desconfiado. E vamos em frente por uma trilha estreita, com fortes subidas. Quase 2h20 de caminhada. Estou aqui já chegando no primeiro acampamento, daqui a pouquinho. 5,7 km, uma subida de 800 metros acumulado até agora. Vamos lá. Estamos na faixa de vegetação de floresta tropical e a sombra conferida pelas grandes árvores é muito bem. Em pouco mais de 2h30 alcançamos o primeiro refúgio, Nyabitaba, a 2.650 metros de altitude. O normal é passar a primeira noite aqui, mas pelo nosso planejamento precisamos seguir em frente. Como um lanche rápido e dou uma olhada nas instalações. Retomamos a caminhada de aproximação agora para cruzar o vale do rio Mubuco. E é aqui que sou apresentado pela primeira vez a lama preta que iria me acompanhar ao longo de todo o dia, em um sofrimento sem fim. Estamos aqui agora na beira do Mubuco River, rio Mubuco, depois de descer essa ribanceira aí, lá em cima do tipo acampamento. Aqui tem a obra de uma nova ponte e a gente vai passar por essa pontezinha de madeira aqui que tá cai não cai. Vamos lá. Tá vindo aqui agora. Não dá passar nessa ponte. Nosso próximo ponto de parada é o refúgio Johnny Mate, distante 8 km. A vegetação segue exuberante e a lama não dá trégua. Mas isso não era tudo, a situação iria ficar ainda pior. 4,22 km, 2h20, 500 metros verticais. Ó, tá bem difícil, você tem um paredão rochoso aqui, ó.
aí os blocos caem todo aqui na base e você fica assim, subindo e descendo o bloco o tempo todo. Então, vamos lá. Valeu. E para onde olhamos, uma cachoeira desse ponto. 5,76 km, 725 metros, quase 4 horas. Morto. Almost dead. Yes. Yes. Lá, já tá chegando ali, ponto de parada. E quando não é, trepa a pedra, subindo e descendo. Aí chega um trechinho plano. Como é que é? Um atoleiro do diabo. Gruda na bota que a gente vai andando na neve fofa. A flora da região é única. E me distrai um pouco apreciando a sua beleza selvagem. Até cair novamente na lama sem fim. Ok, let's go. Beautiful. De tempos em tempos surgem passarelas de madeira para atravessarmos as áreas mais alagadas. E finalmente chegamos ao segundo refúgio, Johnny Mate. Como um prato de macarrão e descanso um pouco. Olha o estado da bota. Opa, isso, meu Deus do céu. A rota agora cruza uma grande área plana alagada, sempre por cima das passarelas de madeira. E o sol aparece, deixando o visual ainda mais bonito. Passamos rápido pelo refúgio Bigo e pegamos um trecho bem complicado. Essa é a trilha mais dirty, mais suja que eu já peguei na minha vida. 10 quilômetros, 18 quilômetros no total, 10 de lama pura. Normalmente agora usamos uma parte bem complicada. Vamos chegar aqui no boardwalk. Finalmente uma passarelazinha. Do Ruanzori, não consigo nem falar direito. Outra coluna. A todo momento precisamos cruzar os rios e riachos que descem da parte alta da montanha. Galera, 12 horas de caminhada, a gente fez 18 quilômetros e olha o perrengue ainda aqui no final, ó. Caminhando no meio da cachoeira. Em algumas partes a trilha segue pelo caminho das águas e o visual do fim de tarde é de impressionar. Após quase 13 horas de caminhada, enfim chegamos ao refúgio. Agora é curtir o visual do pôr do sol do Monte Stanley ao fundo e descansar para o ataque ao cume na madrugada. Olá, galera, 1h40 da manhã, estamos aqui saindo, 1.800 metros. Vamos lá, partiu Margarita Peak. Fala, galera. 4 quilômetros, quase 5 da manhã, 5 e meia. Depois de passar a madrugada inteira escalando na vegetação, no lodo, finalmente a gente já pegou a rocha, essa canaleta aqui. E agora a gente vai passar no lugar ali mais na frente e aí alcançar o glaciar. Valeu!
o sol aparece e fica otimista com o sucesso da escalada. As lobélias gigantes estão por todos os lados. Na direita surge o Monte Baker e na esquerda o Monte Speke. Mais algumas centenas de metros e alcançamos enfim a neve. Fala galera, 7 horas de escalada, estamos aqui no Grand Pons Point. No pé. Agora o mergulheiro entrou. Obrigado. Agora falta pouco. Seguimos imersos em um forte nevoeiro, já acima dos 5 mil metros. O vento incomoda um pouco, mas o frio está aceitável. Fala galera, estamos aqui, Margarita Peak, sorte depois de várias horas de escalada, vamos aqui para a estradezinha aí. Olha lá, ó. Margarita. Show de bola. O trecho final bem difícil. Rocha com gelo, escalada à vista. Estou aqui com Robert, our guide, William. Hello, William. Rapaz, a tempestade, a natureza para chegar aqui, a tempestade chega na hora que a gente chega. Descer agora, muito cuidado, valeu galera. Pronto, passagemzinha de rocha já foi. Agora é só o glaciar mesmo. E é só sair do glaciar que o nevoeiro se dissipa por completo. Estou bem cansado. De botas de plástico, a descida fica ainda mais difícil. A beleza daquele lugar é de impressionar. Cachoeiras e o Lago Bujuco com o Monte Baker. Aqui galera, vou mostrar aqui como é que é a onda caminhando na beira do lago. Come on. Robert, dá pra não afundar até aí. Come on, let's go. Logo tem lugar, ó, logo entrar, antes de entrar na passarela. Aí ele já. Aqui é pra você não afundar até o pescoço. Tô imaginando que afundar aqui vai até o pescoço. Gostar da bota aí das 7 léguas. Tá chegando. Vamos lá. Valeu, galera.